Como é que é, pessoal? Daqui fala o Bruno e sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo. E desta vez só estão aqui para mais um vídeo da nossa série Punch Club. Eu ainda estou rouco, mas porque eu gravei tudo seguido, como vocês estão a reparar. Eu gravei seguido o último episódio. Estamos aqui na pizzeria, porquê? Porque eu preciso de ganhar algum dinheiro. Porque eu vou-vos mostrar porquê. Eu tenho que saber para mostrar porquê, né? Eu vim aqui à loja e só nos falta uma máquina para completarmos. Sim, completarmos, vamos ter as máquinas que tem lá no ginásio. Menos duas, acho, ou três. Só nos falta isto aqui, saco de pancada pequeno, que é isto que dá muita agilidade, então isso vai-me fazer jeito. Então isto aqui custa 150, eu só tenho 123. Então, o que vamos fazer é o seguinte, vamos aqui à pizzeria e vamos entregar pizza. Uma ou duas, só mesmo para... Ora, olhem aqui. Tauas. Ah, está. Vamos só fazer mais 30, que é para depois ir comprar talvez um bife, porque eu agora vou ficar com fome, né? Eu tenho pouca comida em casa, não tenho assim muita. Vamos comprar o saco, manos, porque aquilo ali dá muita agilidade, isso é bom. O que estamos aqui? Ora, uma luta suprema. Hoje é ver se conseguimos lutar, né? Se bem que eu estou assim muito preparado, mas bora lá. Vamos aqui comprar o saco. Aqui está. Nice! Já temos o coisa do ginásio completo. Vamos dar aqui uma checada ao nosso ginásio, como é que ele está? Deve estar alguma coisa, não? Este é o saco, está aqui, ó. Ai, não. Vamos terminar aqui um bocadinho de agilidade. Isto aqui dá muita agilidade, mano. Isto é muito bom. Olhem ali como é que sobe a agilidade. Sobe bastante. Não, não, não. Shhh. Para. Parou. Bruno, grandão. Vais comer aqui, ó. Mesmo até ao máximo. E vamos lutar, amigo. Bora. Tem mais vida que nós. Tem menos força, mas tem mais agilidade e mais vigor. Vai ser uma luta como a última luta. Como do outro episódio, manos. Ai, meu. O que é isto aqui? Vantagens. Quanto mais vigor você tiver, menos dano se fará. Pá, para este gajo aqui, eu acho que vou deixar assim. Não. Espera aí. Precisamos de energia. Eu preciso mais uma caixinha dessa, mano. Eu já tenho aqui 5. Eu tenho 5 ataques. Eu só tenho 3, mano. Isso aí tira muita vantagem, estão a ver? Isso é lixado. Mas vamos tentar com o que temos. Vamos meter armazenar energia. Esquivar, como é óbvio. Sei lá, o ataque, nem sei, mano. Vou meter este. Não vou meter o mais forte, vou meter este aqui para ver como é que é. Como é que ele safa, o grandão. Pá, o certo... A verdade é uma, ele perde muito rápido energia. Ele perde muito mais energia do que eu. Mas visto que ele tem muito mais vida do que eu. E consegue esquivar-se aos meus socos. Ele tem muita vantagem sobre mim nisso, né? Tem muita mais vida também. Eu tenho 140, eu tenho 82, são 42 HP, ainda é bastante. Boa, grandão, boa. Eu vi essa, moleque. Agora, vamos tirar aqui, vamos meter aqui mais um ataque. Não, vou meter este aqui tira mais, bora. Isso, com esta não estavas a contar, estava-te a dar socos até agora, levaste assim um pontapé. Aí, 35 de vida, que abuso, meu. Um combo de 35 gajo me deu, porquê que eu me dou combos ao gajo? O gajo está com pouca energia, mesmo assim dá-me cada uma, mano. Vou até ando de lado, nossa. Isso, grandão. Estás a ir bem. Agora nem sei tirar o ataque, ou sei deixar assim. Vou deixar assim, por enquanto. Nossa recuperação de energia está mais ou menos igual. Ih, já fui, foda-se. Mano, esses gajos aqui... Eu tenho que ver aqui uma tática para eu conseguir lutar contra estes gajos. Estes gajos têm muito vigor e muita agilidade, mano. Eles desfazem-me mesmo. Eu tenho muita força, tenho muito vigor, mas os gajos desfazem por causa da agilidade, eles conseguem esquivar-se muito. É fodido. Pois, agora estou sem energia. A fome está cheia. Por isso eu acho que vou aproveitar que a fome está cheia para dormir aqui. Já, vamos dormir. Eu estou muito mal da garganta, mano, ainda. Ainda porque eu te gravei isto tudo seguido, como é óbvio, né? Ok, bora lá. Cheiro até ao máximo, depois vou ver aqui um bocadinho de... Oh, mais lutas aqui? Aí, hoje é o dia da luta dos iniciantes. Ok. Eu não vou treinar, manos, porque olhem o tempo, já está a acabar. Vou só comer. Só tentar isto aqui ao máximo, porque isto aqui também tem impacto na luta. Chega. Isto aqui tem impacto na luta, por isso... Isto aqui faz algo de mal, peraí. Ok, treinar pernas, também não preciso. Eu não tenho comida. Ui. Então bora lutar logo.
125, 115, 2, 5, 4, lá está, tem mais agilidade e mais vigor do que eu, mas este aqui eu acho que conseguimos. Vamos lá ver como é que corre. Isto aqui não parece ser tão difícil. Ele é igual a mim, mano, não sei se já repararam. Ele é igualzinho a mim. Oh, grandão! Oh, grandão, então, mano! Não acertas ou o quê? Ah, estava a ver! Vamos ter que mudar aqui uma coisa, manos. Vamos ter que mudar aqui uma coisa. Isto aqui está muito mal. Isto aqui não pode ser. A energia também está aí com caraças toda, né? E isto aqui não pode ser. Vamos meter este soco e vamos meter isto. Bora! Quero ver agora. Quero te ver agora, mano. E, ó, pimba, logo 11 na beiça. É pena não me dar grandes combos com este soco, mano. Senão ele tirava muito, o grandão. Só que não lhe apetece. Hoje não está com vontade. Ó, 22 de combo. Se ele acertar 3 direitinhos, mano, é logo 30 e tais de combo. Já foste, mano, já foste. E está! Essas lutas parecem ser mais fáceis que as supremas. Por isso é que chamam-se Liga, né? Os de supremas. Ora bem, agora aqui, mano, eu precisava de mais um slot, meu. Então que eu posso arranjar mais slots? Espera aí, será que aqui tem mais? Já está desbloqueado. Mais uma técnica ativa. É mesmo isso que eu estava a precisar. 16, que caro, mano. Mas tem que ser, mano, que eu preciso de mais um ataque. É isso que me está a lixar. Isto é o quê? Todos os efeitos positivos duram mais para você, todos os efeitos negativos duram mais para o seu adversário. Oh, not bad. Ok, não vou me inscrever nisto por enquanto. Vou aproveitar para trabalhar, talvez um bocadinho. Vamos trabalhar um bocado. A ver se nos dava aqui 100 dólares, trabalhar duas vezes. Vou perder muitas stats. Olhem ali a força, já está a descer, já está quase nos 5 outra vez. Vigor, já está abaixo de 3, isto é lixado, mano. Se manter tudo, ter dinheiro, ter comida, é foda. E na próxima agora temos a namorada, né? Temos que dar atenção a ela também. Pronto, já ganhamos os 100 dólares que queríamos, temos que ir comprar comida, porque eu estou mesmo sem comida nenhuma. Pá, eu queria ver se não gastava tanto dinheiro em comida, mano. Não há ninguém que me queira patrocinar com a comida, não? Não? Só comprar 2 bifes e 2 pizzas, porque não quero gastar muito. Luta Suprema, nem pensar, mano. Nem pensar. Vamos aqui comer. Pá, nem sei o que é de comer. Um bife e uma pizza. Não vai encher muito, mas já deu para alguma coisa, né? Ok, vamos aqui treinar um bocado. Subir esta força. Olhem para a força como é que está. Está muito mal. Eu não tenho a certeza, mas eu acho que se uma pessoa, por exemplo, já esteve na força 7 e depois desceu até a força 6, o músculo tem uma memória, ele sabe que já teve maior, né? E então ele vai conseguir evoluir mais rápido. E uma pessoa consegue ter mais força mais rapidamente. Eu não tenho a certeza do que estou a falar, ok? Mas eu acho que sim. Porque olhem aqui, já estamos quase no 7 outra vez. Nem treinamos assim muito, se for a ver. Eu acho que tem essa cena. O músculo lembra-se que já teve maior e é mais rápido. Uma pessoa estando uma vez no level 7, por exemplo, é mais rápido depois voltar para o level 7 outra vez. A nossa agilidade já está aqui a 2, outra vez, 2,5, para aí. E o grandão já quer descansar outra vez. Tu és muito dorminhoco, mano. Fogo. Tu adoras dormir, né, mano? Tu és muito dorminhoco, meu. Nossa. Prontos, ganhamos bastante força, já. Vigor perdemos, ficamos a perder. Agilidade também, não se pode ter tudo, né? Comer outra vez, já se veio a comida. Comer. Agora, trabalhar. Mano, isto é este jogo não é fácil, mano. Vocês pensam que é fácil, mas não é, acreditem. Trabalhar só uma vez. Agora, o dinheiro que ganho aqui, gastar em comida. Eu queria ir uma vez aqui à loja, ver se temos aqui mais coisas para comprar. Será que tem coisas novas agora, visto que já temos tudo, né? Não, ainda não tenho. Se calhar irão vir itens novos, acho eu. Este aqui, na venda das mesmas cenas, já... Chinatão, o que é que era isto já? Ah, era para me curar, acho. Não era? Deixa eu ver aí. Mas o quê? Você pode me ajudar? Ah, era para me curar. Eu acho que era bem caro isto. Deixa eu ver quanto é que custa. 70 dólares, mano.
Ei, olha este marmelo, quer o meu dinheiro. Ah é? Então anda cá. Anda, tenta pegar então. Espero que ele agora não seja muito mais forte que eu. 3, 6, e tem mais vigor. Agora temos mais um coisa de ataque aqui, não posso esquecer disso. Por isso vamos aproveitar, né? Bora! Olha lá bem então se vais pegar aqui o meu dinheiro. E agora vai pegar mesmo, querem ver? Ai! 30 de combo? What the fuck? What? Está-me a tirar bué, meu? Porquê? O gajo tem aqui uma cena avançada, olhem aqui. Esquivar-se. Ei, está a brincar comigo? Oh, grandão. Vamos perder o nosso dinheiro, não acredito. Vamos perder metade do dinheiro. Foda-se. Não. Oh, grandão, desfaz-me esse gajo, por amor de Deus, mano. Esta ronda aqui não acaba, é até ao fim mesmo. Eu perdi, não acredito. Oh, grandão. Ei. Perdi logo metade do dinheiro, anda a trabalhar para o caralho, basicamente. Ei, agora fiquei mad, mano. What the fuck, meu? A sério, meu? Foda-se. Como é que o grandão foi perder contra aquele gajo de rua, mano? What the fuck? Não percebi esta, mas ok. Não percebi, sinceramente. Se algum de vocês percebeu, eu não percebi. O motor ainda não está arranjado, mano. Então, esse motor não se arranja? Ah, epá, não te posso ajudar, tenho que dormir. O grandão está cansado. Não era bem aqui que eu queria vir, mas... Foda-se, já estou pobre outra vez. Já vou gastar o meu dinheiro todo em comida outra vez. Foda-se, isto é vida de pobre, é foda, mano. Já se foi o dinheiro todo outra vez. Isto é vida de pobre, não é fácil não, manos. Não é fácil. Vou aqui descansar. Isto aqui é. Mais lutas? Não, não. Quer dizer, esta aqui é... Até sim, esta dos triantes, bolo. Vamos inscrevendo-nos mesmo. YOLO. 2 dias. Temos 2 dias para nos preparar, manos. Vamos só focar mesmo em treino, comer, treino. Só isso. Os próximos 2 dias, bora lá. Vou comer aqui. Pá, a energia não está cheia, né? É o grandão. Convém ter energia cheia para poder treinar o máximo possível. Eu até vou ao ginásio, mano. Hoje vou ao ginásio. Eu tenho ginásio em casa, mas hoje vou ao ginásio. Que é mesmo para arrebentar mesmo. O dia 120 já vai ser o dia da luta, se não me engano. Exato. Vamos ao ginásio, mano. Já vou gastar 10 dólares, só-me a cagar. Tentar preparar o máximo. Comer o máximo, já está. Já está tudo cheio. Comida 100%, energia 100%. Bora. Vamos ver quem é que vai brincar na próxima luta. Sou eu ou são os outros? Bora, caraças. Vamos começar com isto aqui. Que é para dar vigor. Preciso de vigor. Agilidade. Vamos ver quem é que brinca. Eu tenho que sair daqui pelo menos com força a 7,5. Vigor a 5. E agilidade, pronto, 3, 3,5. Tenho que sair pelo menos aqui assim, senão não vou... Não sei satisfeito. Agilidade vai ser 2,5 por aí. Prontos, força. Isto é que está bem rápido, olhem para a fome. Já está com 85%, já gastou 15%. Num instante mesmo. A força pelo menos até 7, já não digo 7,5, mas pelo menos 7. Treinar a força gasta muita fome e muita energia. Ei, ele está a levantar mais placas do que eu, mano. Se desse para meter mais placas, tipo, que gastasse mais fome e mais energia, mas que desse mais força, era fixe, mas não dá, né? Ok, força, estamos a 6,5 mais ou menos. Pá, queria ver se subia até 7, pelo menos, né? Ó, perdi 5. Eia, mano, perde-se muito, meu. Esse é o problema, uma pessoa perde muito, mano. Esse é o real problema, que uma pessoa perde boés mesmo. Já não consigo chegar a 7, força, acho eu. Tenho que fazer atenção ao tempo também, senão estou fodido. Olha para o vigor, já está bem em baixo outra vez. Anda, grandão, anda! 7 de força, caralho, quero ver 7 de força aí a bater, mano.
Não sais daqui quando não tiver 7 de força, tu está a avisar. Tu está a avisar. Seguir aqui para o martelo, também dá força. Só sais daqui com 7 de força, mano. Força é o mais importante para ti. E vigor, claro, mas vigor está fraco. Só meça força, o grandão. Então. Não quero hoje, mano. Eu não quero. O grandão hoje não quer. Não está com vontade. Já está com fome, parece. Ou vai ficar com fome ali. Está com fome. Está tudo, mano. Bem, pessoal. Vamos lutar, né? Ei. Agora só apanho com gajos. Eu acho que fiz mal em ter escolhido a minha tactique. Tipo de força. De comprar os ataques de força. E vigor. Eu acho que a melhor tactique aqui neste jogo é mesmo esta aqui que eles usam todos. Que é agilidade e vigor, manos. Eu acho que é a melhor coisinha. Olha aqui a proteção. 7.8, eu tenho 3.9. Pá, vou tentar assim. Não sei se vai dar certo, vamos ver. Eu não tenho a certeza, mas acho que comecei mal o jogo. Isto tem tudo a ver com como é que uma pessoa começa o jogo. Eu comecei com isto de força. Pá, é bom se acertar. Só que se eles tiverem muita agilidade e muito vigor, vocês não acertam, eles acertam em vocês e vocês acabam por perder muita vida. A única vantagem que eu tenho sobre eles é que eles perdem energia muito rápido. Muito rápido, mais ou menos, que eu estou a perder tanto quanto ele, mais ou menos. Mas olhem ali, ele está a perder muito rápido, estão a ver? Isso é mais ou menos a minha vantagem. Mas quando eles tombam, eles têm 20 e tal de vida outra vez, por isso vai, acaba por compensar. Vou deixar esta tática porque não está assim tão má. Ele tem mais vida do que eu e já está com menos vida do que eu agora. Ô grandão, pelo amor de Deus, mano, bora lá. Ganha-me isso, meu. Tá com pouca energia, tá com menos vida que tu. É tu esta luta, não? Isso, bom combo, bom combo. Um combozinho, anda, anda. Vou deixar esta tactique, parece que não está assim tão mal, esta aqui. Está, ganhamos, nice. Boa, grandão, assim é que eu gosto. Estamos em terceiro lugar, olha, estamos em terceiro lugar na Liga dos Iniciantes. Você faz parecer fácil. Ah pá, sinceramente não é assim muito fácil, mano. Tenho levado na baíça. Com problema de dívidas. Ah pá, eu não tenho muito dinheiro. Isso aqui se trata das lutas, não de dinheiro. Eu sei, mas eu precisava muito de dinheiro. Será que você consegue me ajudar? Dar uma cochilada no terceiro round? Cochilada? Cochilada é o quê? É trafolhar? É trafolhar, mano. Para ele devolver o dinheiro ao amigo dele. O que é que eu ganho com isso? Não ganho nada, mano. Fazer o quê? Cai fora e me agradeça por não arrebentar a sua cara. Nem pensar, estou tentando fazer um nome para mim. Quem sabe eu posso ajudar de outro jeito. Fazer o quê? Cai fora, mano. Eu arrebento a tua cara, meu. Pás, agora que eu entro em terceiro lugar, estou a criar um nome na minha carreira de boxer. Estás aqui a tentar me lixar, mano. Tu não sabes com quem estás a meter. Posição atual de terceiro lugar, mano. Nice. Eu não sei o que se ganha quando chegasse a primeiro lugar, sinceramente. Mas, ok, não interessa. Estamos cheios de fome, mano. Estamos cheios de fome e eu cheio de dois garganta. E eu não tenho dinheiro. Não tenho quase dinheiro nenhum nem comida. Comprar pizzas que é o mais barato. Um dólar. Ia, mano. Estamos mesmo pobres, pobres, pobres. Temos que ir trabalhar. Vamos comer aqui. Comer tudo, que é para descansar. E depois ir trabalhar um bocadinho. Mas pronto, mano. Eu depois vou trabalhar em off. Espero que tenham gostado aqui de mais um videozinho. Aquele gajo aqui ao fim ficou maluco. Pediu-me uma coisa que eu não aceitei. Mas estamos em terceiro lugar na Liga dos Iniciantes, o que é ótimo. Estou ansioso para ver o que, é que vai ser, quando, o que é que vamos ganhar quando chegamos em primeiro lugar. Pessoal, espero que tenham gostado, não esqueçam do vosso canto de like, do vosso canto favorito. Vemo-nos numa próxima, um abraço, até a próxima, fiquem bem.